Vamos chamar a nossa primeira atração. Vem aí para brilhar a cantora Andrea Lacorte. Não quero lhe falar, meu grande amor, das coisas que aprendi nos discos. Quero lhe contar como eu vivi e tudo o que aconteceu comigo. Viver é melhor que sonhar. Eu sei que o amor é uma coisa boa, mas também sei que qualquer canto é menor do que a vida de qualquer pessoa. Por isso, cuidado, meu bem, há perigo na esquina. Eles venceram e o sinal está fechado pra nós que somos jovens. Para abraçar seu irmão e beijar sua menina na rua. É que se fez o seu braço, o seu lábio e a sua voz. É, você me pergunta pela minha paixão. Digo que estou encantada como uma nova invenção. Eu vou ficar nesta cidade, não vou voltar pro sertão. Pois vejo fervido no vento o cheiro da nova estação. Eu sei de tudo da ferida viva do meu coração. Já faz tempo eu vi você na rua, cabelo ao vento, gente jovem reunida. Ainda somos os mesmos e vivemos. Ainda somos os mesmos e vivemos. Como os nossos pais. Muito bem, primeira vez, Andréia. Você já é cantora profissional? Vamos ficar olhando assim para os nossos convidados. Você já é profissional? Sou. Há quantos anos você canta? Eu canto desde os 13, 14 aproximadamente. É, dos 13 aos 14? É, comecei cantando com meu pai. Então você já canta há muitos anos? Já. E essa roupa é sua ou você escolheu aqui no nosso vestiário? É minha. É sua? Você então já tem uma roupa artística. Já. Vamos ver se você brilhou de verdade. Vamos começar ouvindo a opinião da nossa querida colega Sônia Lima. Sônia Lima. À vontade, o seu comentário sobre a cantora que se apresenta pela primeira vez neste programa. Primeira vez, mas sabe tudo, né? Tem uma voz maravilhosa e soube escolher o repertório. Você vai levar 8 estrelas. 8 estrelas, muito bem. Pedro de Lara também sendo aplaudido pelas minhas colegas de programa. Mais aplausos, mais aplausos. Além de talento, você tem vibração, que é importante. Garota, eu te amo. Te dou 7 estrelas. Só 7. Só 7. Tá vendo, Andréia? E ele se ama. Imagine você se ele não te amasse, né? Agora, olha que loira bonita. Olha só. Ela é uma moça bonita, não é? Ela é muito mais bonita do que a Sônia Lima, não é? Ela é mais bonita que o Pedro de Lara, não é? Tá vendo, Sônia? Você é Sheila. Sheila Mello. Sheila. Você está agradando, não é? Está agradando. Agora, Andréia, fique tranquila, relaxe, porque a Sheila sempre dá nota 10, 10 estrelas, sempre ela dá 10 estrelas. Ela é um céu cheio de estrelas. Eu sou sempre justa, assim, realmente a música é muito linda e você não copiou a intérprete Elis, você fez sua própria interpretação, que foi muito linda, 9 estrelas. Mas que intérprete? Eu não entendi nada, você falou e não disse nada. É que ela não música... copiou que intérprete. Quem é a que... música a gente conhece com a versão da Elis Regina, e ela veio e ela trouxe a própria interpretação, que ficou muito bonita. Ah, essa música quem gravou primeiro foi a Elis Regina? Foi. Ah, entendi. E o outro que está olhando para mim também, recebendo as palmas, é o Décio Piccinini. Décio.
A sua colega de programa disse que essa música foi lançada, foi gravada pela primeira vez pela Elis Regina. É verdade. E como é o nome da música que eu não sei até agora? Como Nossos Pais, é uma música do Belchior, do cearense Belchior. Agora eu queria falar o seguinte sobre André. André, esse blues é sensacional para você botar o teu potencial todo. Eu acho que você tem um vozeirão. Eu acho o seguinte, se eu ou qualquer pessoa tivesse um vozeirão igual ao teu, você tem um vozeirão lindo, o teu registro é bonito, potência, etc. Eu tentaria não exibir todo. Eu tentaria modular mais, entendeu? Mas é difícil para quem tem tudo isso dentro de si segurar, entendeu? Eu vou te dar 9 e fim de papo. 9, que coisa, hein? Você conseguiu 8 da Sônia Lima, com mais 7 do Pedro de Lara, são 15, com mais 9 da Sheila, foram 24, 33 estrelas. Puxa, você conseguiu R$ 1.650. Pode aguardar ali.